い、故障したのを直そう。ああ。宝物ですか？どうせガラクタだよ、ガラクタ。イチガルドにもなれし。Vou. Cara. O Demiurge é um gajo. Ganda Basus. Basov. Fogo. Já viste que é? Aniquilares uma raça só para experimentares uma coisa. Lisado, mano. Ichigarudo ni sura. Soria donna takaramono nan desu ka? Vocês vão morrer todos. You try to enjoy yourself, Lisado mesmo. Anna ni iitai fodai ja, Hanks Jiu-san mo katana shita. ガラクタの価値もわからねえなら、ラピード、終える。ここもこうは言われてやがる。これず、にしても、さすが貴族様の町。下町はコア一つでお祭りさ。余ってるなら下町によこせってんだよ。Sabe o que é que vai sair, medo? Ei, 2020, só. Então, season do slime, já está anunciado. Mais anime do vôlei. Haikyuu. Vai ser o Rizero, só. Season 2, maluco. Nanca, estou no que vai sair, mas ainda não tem. Pode ser antes de 2020. Okani Irigucho. Chegaste a ler aquele manga que é do. De um gordo que morre e. Oh! Aiter! Nasce num puto e puto é mais forte. Numa família de. Os Grey Rat. Então vai ser o anime disso. この家のどこかにモルディオが。グレイ・レッツス。
Lá está estes estúdios de merda, mano. O que é que estúdio é este 8-bit? あいつは is a kind of shit. よし。 お前、モルディオ vai ser daquele da do herói. O herói está sempre a treinar. Até ficar ao War Power a fazer as missões. Também vai ser esse anime? Do Redman. Eu lembro. Já ia dizer é que já tinha feito o anime, mas não, não.騒ぎと聞いて来てみれば貴様なのであるかユーリ。ついに食えなくなって貴族の家に。なんだデコとパパじゃないのだ。逃げようとしてもそう。 逃げてるように見えるか? の! 取り消すの! この方が手っ取り早く。 アデコールは騎士団の名誉にかけ! いや! 騎士団の名誉にしたっぱわさ! 下っぽわ! いや! 私が上司である! Qual-lin? Onde é que tá, man? Tá aqui tanta coisa, man. Sonna Funi, Toriai Sarin. Incrível. E que filho foi convido pelo utilizador? Foi convido pelo utilizador. Oi, Zô! E. Watashinha Joshida! Ia! Pouco-san, Watashino Buka! やん。どうだ聞いたか。これ話し合いの。俺殴る前に。これ殴る前に。 Oi, oi. Oi, oi. Oi, oi. Oi,
Rapaz, não aparece nada. Quer dizer que ainda estava pior. E ouve-se bem mesmo. Eu estou a ouvir em duplicado mesmo. Não. Oi, Tchaitoka. Ah, estamos um. Fala lá. Não, já deu muita gente. Não, já nasceu. E na stream só me vejo aí. Vinland Saga também é grande anime. これはバシャはもう無理。さすが主番。これはキップ。君たちのような生まれの癒し、ヘナチョコタイ。ナウ。けどスマイトはレオ、レオキングダム。逃げたのがブ。アルブの正義。来ね。飼い犬にも。まじんたまと。 毎度毎度僕も忙しいけど僕の気もお前らがそうだから触れあんな成り上がりの小隊長には終わったらいつものようにどこに、ぶち込んでおいてくれよイメージエスピアン最後ワーファン10日も入れれば反省するだエクルティバイルサニンフェイファクトスラン
Ah, pá, vai ser aquele anime do. Não sei, deixa o manga do. Em que é um puto que é adotado numa, por um demónio. Por Lúcifer. E vai para a escola dos demónios. Ah, pá, muito louco. Olha, segunda season do Dungeon Idea. Dr. Stone. Arifureta. Arifureta também bom. Não conheces, sabes conhecer? O dos bombeiros também. Qual? Qual é que é o estúdio? Isto é do gajo do Solita, mano. Eu nem me guio pelo Solita. Melhor que o Solita teve o Saibo, o das células. Então, isso é do mesmo gajo. É o mesmo estúdio. E do Book. E é do mesmo estúdio do Book of Mantorras. A animação diz que está mesmo. A cena lá está, é. Esses gajos são muito malucos com estes desenhos estúpidos. As carinhas dos gajos. Mas. Isso agora tem aparecido gajos bué da fortes? Não, não. O mob agora apanha um gajo, que é o chefe desses gajos todos. Ah, mas sim, aqui o mob está sempre em power. Sim, ah, é. Ele agora já não é bobo, só. Ele chegou ao pé deles todos. Dos amigos dele, né? Os gajos, a gente vai-te ajudar, ele. Pá, vocês virem me ajudar, vocês só me vão a empatar. Há uma vez o mob dizia isso. Chegou lá, disse logo, é pá. É melhor não. Vocês ajudam mais se ficarem aqui. Ah. Não, esses gajos não prestam, só. Esses gajos são espers, não são espers, são tipo fakes. É tipo gajos que levaram um boost, tomaram um medicamento ou levaram uma coisa qualquer. Esses gajos não valem nada, só. Who are you? What? Não, eu tenho visto, só. Isto está quase a acabar, fala dos bizarros. Os caras, então, o gajo da peruca. Só se o gajo da peruca. Chegaste a ver o fight do gajo da peruca loira com os gajos dos teleportes? Aí a Silvana, seus. Não é Sagan, é Reagan. Então, um gajo vai dar. Só que depois, a cena é. Não, não, não. Tu não viste. Lá está, não viste o anime, não viste o coisa. Porque é que ele não viu o Reagan? Isso é o quê? Porque é que ele não viu o Reagan? O gajo estava a levar na boca, né? O gajo dos teleportes. O que é que ele começou a fazer? Ele estava a levar na boca porque estava desconcentrado, né? Logo, o gajo aumentou a concentração de tal maneira que. Pronto, e ele pensou certo. Ele está a lutar contra aspas, aumentou a
aumentou a concentração para sentir tudo o que é éster. O Reagan é nada, mas o Reagan é um gajo normal. O gajo, o que é que foi isto? O Reagan não... Não, o gajo, e aí o gajo, ai, eu nem o sentia aparecer, tal, tá, vou logo ali uma motoralitada. E depois aparece o móvel de base. てろ。にゃ。そこは貴族のメンツが邪魔をしてってやつでな。暴行の。ここだけの話な。漆黒の壺。例の盗賊。そろそろじっとしてるのも疲れる頃でしょうよ、隣さん。 そういう嘘自分で考えんのか。おっさん暇だな。おっさんはひどいな。おっさん傷つく。それに嘘ってわけじゃないの。世界中。ははは、本当に面白い。城の道を蛇、試しに質問してよ。なんだ。海賊ギルドが沈めたお宝か。最果ての地に住む賢人の話か。それより、ここを出る方。なあ、何したか知らないけど。10日もおとなしくしてれば。 そんなに待ってたら下町。下町？今頃。悪いね。その情。モルディオのやつもどうすか。モルディオってアスピオの？知ってるのか。お、知りたいか。学術都市アスピオの天才魔導士なの。え、いや、違う、違うって。美食ギルドの長老の。 出ろ。ええー、ところだったんです。早くしろ。騎士団長アレクセイがな。ノート。騎士団長直々なんて、おっさん何者だ。女神像の下。何をしている。はいはい、ただいま行きますって。 そりゃ抜け出す方法を知りたい。先月税の徴収に来た騎士と揉めてぶち込まれたばかりだってのに、またここの世話になるとはな。おとなしくしてりゃ飯は出てくるとはいえ、ここのまずい飯だけは慣れねえ。ったく、キューモールのせいで面倒なことになっちまったぜ。 今と、ガイ。よし、ずっと起きとる、ガイ、どう？マドマフレッシャーでのガイ。マジで？トゥトレイスト、モー。たお。ユベンのリーダーのリストラン。くためやったらいいよ。はい、変わらずのザルケービかよ。リメンバリオアロイヤルティス。これなら抜け出せっけど、脱獄罪の下町の様子。 女神像ってのもため。あ、せない。Pronto. É que tu traíste a Silvanas, man. Bem, o gajo, tipo, a Silvanas, o príncipe de Pulquiras, era menino da Silvanas, chás. Pulquiras é a nova zona. E o Tauran traiu. Fez com que o gajo fosse ter com a família. O Rexar foi logo chibar-se ao Tralsos. There are others who must hear of this, Elomon. And they will. Rexar foi-se logo chibar. Nani monoda! Tchê! 見つかった。 いっちょやるか。
リベンジなら受けて立つぜ。しばらくね、これ以上罪状増やしたくねえけど。Tá aqui um gajo a mostrar as todas as reações dos líderes da Horde. Por enquanto, vi dois. Está tudo contra a Sylvanas. I fear the Horde is becoming what you see. What you once hated, and I do not like it. Revenge なら受け até o Zandes. Já já tô agora se ouze. Revenge nara ukete ta. Já já tô agora se ouze. リベンジなら Sos, tá tudo contra a Sylvanas, mano. Ué, vai acontecer isso, Sos? Não sei. Nisto tudo, sabes quais é que são os gajos que estão a favor das Sylvanas? Aqueles orcs mais antigos? Estes novos, Magar. Diz, mas estes gajos lá está. Honor acima de tudo. Those who lack loyalty also lack honor. もうお戻りください。今は戻れ。これはあなたのため。例の件につきましては、そう言ってあなた方はな、それ以上おやめになられた方が。剣の扱いは致し方ありませんね。おい、いたぞ。お願いします。どうしてもフレンに。フレンだって。フレン、貴様、何を。Que é isso? Isto é... Isto é o seguro lá do teu trabalho, não sabe o que? Ocidental. こいつ、二人でかかれば問題ない。Qual era o seguro da Lança Amigo? Mas isto é o quê? Ocidental seguro? Não. Morte é a vitória. Tenho um seguro deste. Isto é o quê? Tá, que é? Sore ga Kishi no yarukoto ga yo! Em 2018 fui estagiário, será o seguro dos... Ei! De emprego ou alguma coisa assim? Mas isso não é dizer que eu tenho que pagar nada, é só o que é que eu... Não é nada, é só informação, né? 2018 é o que... Vai logo diretamente... Não era, só para saber que seguro é este, ocidental. Deve ser o seguro. Não, o da empresa é Medis. Nora, ほんの少し、それ。たぶん。はい。はい。で、この、うどしたじれせいすぐ。あの、ゆり。ちょい、待った。フレンの知り合いなのは分かったけど。じじ、まずはフレンのところに案内すればいいか。はい。行くぞ。オキデンタル。Thank you.
Mas a Silvana também foi esperta. Não chegou. Chegou ali e não matou o Bane. Se tivesse morto o Bane, era logo Revolution. O Bane é um herói da Ordsas. Stay wild. これな。リベンジなら。一丁やるか。そうだ。あっさり。これな。なんつ。こん。これなら、これなら、リベンジ。ちゃちゃっと終わらせようぜ。こんなもん。このあたり。あんたの。やけに片付こりゃフレンのやつどっそんなでどうしてなのに騎士に追いますあのなんだよ詳しいことは言えませんけど私うん行きたきゃ行けばいいんじゃないのかそれは俺にも急ぎの事情があって外が落ち着いたら下町に戻りたいだったらお願いし今の私にはせめて、お願いします。わけあり。俺の刃。ノックぐらい。俺はザギ。お前は。人違いだっつの死ね知った人の話聞いた方がいいぜザギだ俺の名前を覚えておけフレンじゃねえ
聞けよ。なんだよお前。まったく。お前こそなんだよ。俺はお前を殺して自らの血にその名を刻む。それ最高に趣味悪いな。たっ。いい感じだ。はあ、何？いいな。急に変わり。私もお手。来るな。でも。ああいいぜ。無理しねえでやば。はい。簡単に。楽しいじゃねえか。落ち着いて。ああやってこっちのペース乱そうとしてるんです。お前が落ち着け。あいつにそんな深い意図ねえって。じゃああれが素なんです。ごちゃごちゃ喋ってたら死ぬぜフレン。だから人違い。説明しても無駄っぽいな。でも誤解なら戦うより話し合いの道を。俺と会ったが運の尽きだな。話し合いのできる状況。俺フレンに見えないよな。全然違いますよね。相手か。この人はフレン。そりゃどういう理屈だよ。ザギ引き上げだ。こっち。騎士団が来る前に行くぞ。ここもゆっくりで。女神像の話にかけてさっさと。あの、わかったよ。はい、あの。じゃあエステリーゼ。待ってください、ドア直さない。んなことしてる場合じゃねえだ。でも。しゃあねえな。ほらよ。一丁やるか。リベンジなら受けて立つぜ。さっきの連中、俺の生徒が。怪我人が。騎士団も自分たちの身くらいを。そうです。ユーリゾーン。ほら元気なのが来たぞ。あの、ま、ちょっと前に。その目立つ格好もどうにか。着替えならこの先の。んじゃそれで。ここが私の。着替えてきますので。わかった。Então a gaja tropeça e depois desaparece, mer. A escalice. Nen no tame. Xingai da na. Fren cara. Então, desapareceu, depois ficaste tu a correr sozinho. Depois de repente aparece uma formosa, tá ela outra vez. Tá mal, mendigo. Podias andar atrás de pizzas. Meteste o OBS? O que é o OBS? Nia te ne na. Sou de. Merece só gastar dinheiro. Cena de stream. Comprar o jogo. Nani, cara. Yoroshiku. A namorada do. Hi. Do gajo loiro. Félix, of Nies. Itcho, Erika. Let's get going. Não, tá com alguma delay, cara. Vem agora, já apareceu, já é o seu.
聖なる活力決まりました。決めたのは俺。あれ？ユーリさんって以前は騎士だったんですよね。フレンからそう聞いてるってさっき自分で言った。O OBS só grava mesmo o áudio do jogo, não grava a taberna. Vou tirar a saúde da taberna, não sei se está, vou por agora. Vídeo indisponível. Teta já nega. それにしてはお城の構造にあまり詳しくないように思いまして、あ、まさか偽物？そりゃどういう想像力だよ。下町の一般人になりすまして俺は何すんだ。それもそうですね。パパ、エアプカドフィーゴのセンパラヤート。À partida, que é à partida, depois nessas. É à chegada. We performed marvelously. Love it in the voice of bêbados. Ai. Oi.